Costela na pressão. É. Só na pressão, só né? Na pressão. Só na pressão. Ai, oh, menino. Tá filmando, né? Pronto? Valdomiro, sua receita, pode contar pra nós o que, que é. Nós vamos fazer costela no bafo. Não, no bafo. Na pressão. Na pressão, que você falou. Isso. Certo. O que, que vai nessa costela na pressão? Bom, a costela, você tempera do jeito que você quiser. Entendeu? Do jeito que você quiser, com o ingrediente que você quiser. E aí você forra o fundo da panela com 3 cebolas. Panela de pressão. Forra o fundo da panela com 3 cebolas. Cortada. Cortada, claro. Ah. E aí você vai, coloca a costela já temperada dentro, tampa e já começa a marcar 40 minutos. Só isso? É. E o sal? Não, ela tempera do jeito que quiser. Tempera ele falou. Do jeito que você quiser. Olha. É. Ô, louco? É só isso. Não põe na barriga. Dizem que fica muito bom. Uhum. Você já fez? Não, nunca fiz não, mas. E como você sabe ficar bom? Você... Não, o cara. Propaganda de canal. Não. O cara que fez falou disso que é um amigo meu. Uh-huh. Ele falou que fez e ficou muito bom. Uh-huh. É. Legal. Que a própria gordura da costela. Ela frita, a própria água da cebola, ela dá uma pré-cozida na costela. E a própria, depois, aí é o seguinte, a própria gordura da costela chega a fritar a costela. Legal, então chega a fritar dentro da panela de pressão. Legal. Isso. Então tá, olha, antes de começar, a Adriana tá aqui querendo te dar um presente. É, né? O sal que eu te prometi. Oh, Adriana, muito obrigado. Você não esqueceu de mim, né? Não, de jeito nenhum. Muito obrigado. Você falou que ia trazer e trouxe mesmo. Nossa, como que é esse sal? Deixa eu ver. É o sal de ervas que eu já trouxe uma vez. É da Alexandrina aqui, ó. Sal de ervas da Alexandrina. Não, esse é o Adriano. O vidro é do doce da Alexandrina. É igual aquele lá que eu tinha trazido. É. É uma coisa. Nossa, que da hora. Você vai usar isso aí, Alexandrina? Ai, eu uso na salada? É. Usa. Eu uso em tudo. É, em tudo. Uso em tudo. Mas se você começar a usar na salada, já é um bom começo. É um bom começo, né? Porque ontem eu gastei a última gotinha. Ah, é? Ontem? É, aqui. Ah, que legal. Acho que tem mais um de 15, ó, a rapinha, meu amor. Quando esse aqui estiver acabando, rapinha, você fala que a gente providencia. Faz logo com a costela porque eu tô com fome. Aí? Vai, Valdomiro, vai. Tá louco, tá. Vamos, mão na massa então. Mão na massa. Você quer vai usar o sal que a Adriana te deu ou não? Você vai usar outro tempero? Na costela? É. Não vou usar. O que, que você vai usar no tempero? Ah, eu vou usar o nosso tempero de sempre aqui, né? Que é sal, alho. Quer a bacia? E vou usar o tempero baiano. Tem uma mulher conversando com você. Você quer a bacia, Valdomiro? Eu vou lá ficar. Bacia? A ver. Ah, quero. Uhum. É, tá muito devagar. Tá muito devagar. Nossa senhora. Tá... Não, mas passou um Fórmula 1. Passou um Fórmula 1 aqui. Tá com fome, fica doido. Mas já tá com fome, Alexandre? Vocês não almoçaram? Almoçou! Mas já tá com fome que tá com. Não, mas ela tá louca pra experimentar essa costela. Tá, ah, ela tá com louca pra experimentar. É, mano. Ah, agora eu tô entendendo. E eu também, né? Aham. Uhum. Vamos lá? Vamos lá. Meninas, deixa agora, vamos. Tá bom, a gente vai ter que a boca. É, fecha um pouquinho a boca, vai. Ó. Vamos cortar uns pedaços, uns nacos de carne assim. É, né? É esse é o tamanho certo. Né? Como se fosse fazer uma vaca atolada, no caso. Uhum. Eu tô com vontade de comer essa costela, pra ver se é boa.
Ó, vocês não precisam ficar quietas, mas assim, só falo o que foi importante, tá, entendeu? Bom, tá bom. Quanto tempo demora a cozinhar? 40 minutos. 40 minutos. Vocês têm 40 minutos pra ir no shopping, passear. Ai, tá bem carnuda. Ô, Valdomiro, essas gorduras deixa todas. Ah, eu vou tirar uma coisinha mínima, Chico. É porque você falou que frita, então eu achei que você ia deixar as gorduras. Não, não. Mas não é tudo. É, então. Não vou tirar tudo, não. Não. É, não vou tirar tudo, não. Tem que deixar um pouco. Uhum. Porque ela que dá o realce e a fritura na costela. Uhum. É, pois é. Bom, aí não tem segredo, é cortar, né? Aham. Uhum. Esse aqui eu vou tirar fora. Por que esse aqui não é legal? Ah, ela tá muito gordura. Ah, tá muita gordura. É, ó. Tá vendo? Tá, ela tá muita gordura. É bem pouca gordura mesmo. Ela é uma. Passa a ser uma costela light mesmo. Ah. Entendeu? Light. É, ué. Porque, é porque a, gordura, a costela tem gordura, né? É. Ô Zulu, mas por que foi, Zulu? Ele já tá sentindo o cheiro da carne, né, Zulu? Já sentiu, né? Já. Pimenta do reino, pimenta do reino. O mais escurinho. É. Só isso que eu vou botar. Só esses três? É. Nós vamos botar sal com alho. Uhum. Pimenta do reino e tempero baiano. Tempero baiano. Os três. Bom, a quantidade de sal é a olho, né, Valdomiro? É. É assim, quanto mandar. Um assim, ó. Um tanto assim, ó. Duas colheres. Duas colheronas de sabonese. É, aí, só bem. Com água, né? Uhum. Tempero baiano. A gosto também. Pimenta do reino a gosto também. Aí você mistura com a mão agora. É, mistura com a mão agora. O domínio tá organizado, hein? Ah, não, senão vira bagunça ali, né? Terminou de usar, guarda. Ah, é? É bom, né? É. Mas senão vira bagunça, daqui a pouco não dá pra você trabalhar mais aqui, ó. Eu também acho. Aí, enquanto ela vai dando... Vai pegando o tempero, é, quando vai cortar a cebola. É, porque aqui é rápido que eu pego o tempero também, viu, Chico? Mas é bom deixar um pouquinho. Você vai contar no relógio? Você marcou aí? Não, eu preciso ver, peraí. É, deixa eu marcar aqui. Ver que horas são. Ficava. Ah, Alexandre. Bom, Domínio, você estava com o celular no bolso, você falou pra mim que não estava. 16h50. 16h50. Já acabou? Uhum. Já. Tá onde a panela? Tá no fogão. Ó, eu proponho, meninas, vocês se comportaram bem, então agora eu vou levar vocês pra passear. Aonde? Vamos na praça ver se aquela planta é hora pro nobis. Vamos lá. Vamos lá enquanto espera, porque não vai dar pra fazer o sol. Alexandrina quer fazer trazer um dia madeira, a lenha na cabeça também. Eu sei, já sei. Ela já me contou. Ela adorou galinhada. Ela nossa, já aprendeu. Minha, eu acho que eu já aprendi a fazer aquele arroz. É? Só em ver o homem fazendo aqui arroz. É porque não pode deixar. Vigiando a panela. Não, dá pra voltar sim. Ah, mas já deu panela de pressão. Você vai ficar aí? Não quer passear com a gente? Não, eu vou ficar aqui. Então tá bom. Então, você vai ficar de olho na minha panela aqui. Então tá bom. Né? Vai que o Zulu avança, né? É, vai que ele ataca a minha panela aí. A farinha tá de jeito ali. Ele pega, sabe pegar até a farinha. Que farinha que o Zulu sabe pegar? Vamos lá, meninas. Vamos lá. Ali, ó. Eu acho que é, viu, Alexandrina? Sério? É. Aí, cortaram, ó. É essa uma? É, essa daqui. Mas dá olhar pro nobre, sai flor? Sai. É, claro que é. É? Aqui, ó.
Ah, é? Olha quanto, gente. Nossa, mas pode comer. Tava muito bonita. Quem cortou, gente? O jardineiro. Ai, que folha lisinha. Porque aqui, ó, isso aqui é guiné, ó. Uhum. Conhece aqui é guiné, o guiné eu conheço. Usa pra quê o guiné? Guiné a gente põe pra tirar olho grosso. Ah, é? Ai, podia levar umas folhas. Você já usou? Eu já. Pra e pra tá dor no corpo. Uhum. Também. Mas, e põe na cachaça pra beber. É, vamos filmar o quando guiné. As mulheres ganham neném, a gente colocava guiné na cachaça. Então, isso aqui é hora pro no absinthe, ó. Ah, vamos levar pra comer. Você tá vendo que tem um espinhinho? Tem, então. Isso que eu vi. É, eu digo isso aqui, agora, olha aqui, olha. Isso aí, essa flor? É. Mas então, tem vários tipos de ora-pro-nobre. Ah, é? Quer comer, Luciana? Eu comi. Essa daqui vamos, serve vamos pra pôr na galinha? A carne. Não, a gente pode fazer saladinha. Acho que pode pôr em qualquer coisa, mas pode fazer uma salada. Agora, uhum. Além disso, eu acho que isso aqui é piracá, viu? Não, isso aqui é piracá. Isso aqui piracá é piracá, eu conheço, né? Piracá eu conheço. Então, é alguém que plantou, que sabe, plantou. É. Porque, alguém tá assim, cuidando ó, daqui. Não, aqui tem espada de São Jorge, tem ó. Tem espada de São Jorge, tem piracá. Tem a guiné. Tem o guiné. Então, aí é o... Oi! Oi, Ana! Oi! Tá vendo a língua de vaca? Isso aqui que você fala que é língua de vaca? É. Vou mostrar pro povo, então. Isso aqui? Essa aqui. É. Não, mas vou mostrar na planta que dá pra reconhecer melhor. É, aí, ó. Isso aí que é a língua de vaca. É a língua de vaca. Que dá essas florzinhas coloridas aqui, né? É, é que a gente comia lá na Bahia. É. Tá vendo? Bonita, né? É. Só que daqui não dá pra comer não, porque deve ter xixi de cachorro, aqui né? Aqui não, aqui eu não como não. Nem eu. Olha a goiaba vermelha. Ô Alexandrina, oi. Oi. Agora você já sabe, quando agora você precisar... Ah, tá bom. Você já, um dia já. A gente pode fazer essa hora pro nove. Fazer hora vamos fazer nove. Um frango com agora polenta e hora pro nove. Olha, menina. E pode comer com salada também, normal. Põe um pode salzinho. Comer cru assim. Eu vou levar pra comer com a carne. É? Nossa. E aí, a dona Libânia não falou assim. Segura na ponta, assim. Ela não sabia se era? Não. Não. E a flor, come? Não, a flor eu não sei. Eu quero ver como que é. Deixa eu ver se come. Deixa eu ver se come. Acho que come. Pra comer, já morreu. Acho que come. Ó, gente, eu comi. Se eu começar a passar mal, vocês já sabem. Leva um galinho disso aí lá no... Demorar pra aparecer vídeo, na gente, UTI. Pode ser a flor. Alexandrina, onde você ia roubar o feijão? É aqui? Não, é lá na porta. A mulher foi antes e roubou. É. Eu botei no vídeo isso, viu? Ah, mas não foi roubar. Tava na rua. Não, mas ela ia. Ela sabia que era da mulher. Ela sabia que era. Não, podia ter nascido... O vento trouxe. Ah, claro, o vento. O vento trouxe. O feijão criou asa. Aí a mulher pegou e tirou. Antes, quando eu cheguei lá, a mulher já tinha tirado. Ó, Alexandrina, aqui tem bastante hora pro nobre. Dá pra gente fazer, viu? Dá, menino. Ó, hoje mas nós vamos comer isso aqui com a carne. Vamos fazer aquele frango que eu falei. Vamos, vamos. Agora eu gostei. Pronto. Vamos lá. Já temos um programa, já. A gente tá que nem cabrito, roubando as hortas dos outros. Não, isso aí é jardim público, é de todo mundo. A pessoa acho que já plantou com essa intenção. Será? De ajudar as pessoas. É, ela sabia que ia vir uma baiana. Que ia fazer. Em fevereiro de 2018. Caçando pra fazer o frango. Ai, ai. Ó, gente, isso aqui é orar pro nobre. Quem não sabe rezar, orar pro nobre. Carne dos pobres. Carne dos pobres. É, porque diz que tem muita proteína. É? É. Nossa. Por isso que é carne dos pobres mesmo. Fala pra dona Libânia que isso aqui é bom. Ah, mas tem uma não, se você começar a falar pra todo mundo, na hora que você quiser não vai ter. Assim. Melhor não falar pra ninguém, viu? Mas o meu pé, você já viu o meu pé lá como tá? Tá crescendo? Ali? Nossa, tá enorme. Não, então tá. É, daqui a pouco você vai estar distribuindo. Então. Nossa, é. Daqui vamos lá ver se a costela do Baldomiro vamos já lá, tá que boa. Aquela costela tá boa. Cheirando. É? Ficou bom, ficou? Ó, nós vamos ver lá, Valdomiro. É hora pro nobres mesmo. É? É. Então, porque eu não quis falar nada não, mas tem até o espinhinhozinho. Tem até o espinhinho, é. É. É pro nobres. A folha... Ai, cheiroso. Legal. A folha é lisinha, lisinha. E é grande o pé lá, viu? É. Não, cortaram.
Mas mesmo assim tá grande. Cortaram, mas mesmo assim é grande. O jardineiro podou. Vocês sabem o que é? Não tá, mas podou. É. Está mesmo. Vamos lá ver se tá pronto. Eu acho que ele tá com prazo de pepsela hoje. Não, porque ainda tem outra comida pra fazer hoje. Eu vou tomar café também, Alexandrina. Ah, ah. É pra mim. Prepara uma xícara pra mim, com açúcar. Olha. Por favor. Dá uma xicrinha pra ele. Eu vou pegar outra aqui com açúcar. Dá uma xicrinha pra mim e um balde pra ela. Balde? Ela toma de balde, né? Menina, tá escutando que ela acabou. Eu tomo de balde mesmo. Ela toma de balde. Viu? Eu falei? Ninguém tá escutando a Alexandrina, coitada. Fala, moço. E peraí, agora eu não sei onde que eu pus adoçante. Será que eu vou ter que tomar um doce? Ela tá boa de comer com cuscuz. Cuscuz? É. Você nunca comeu costela com cuscuz? Eu acho que eu nunca comi costela, Alexandrina. Ainda mais costela. Ah, que isso, amor. Não, eu nunca como. De osso? Eu não sou de comer essas coisas. Carne não é comigo. Você comeu uma costela de rifa? Eu não sei o que é, nem sei o que é isso. Nossa. Eu tive quando eu fui pedir no açougueiro. Quando... Essa cama vou abrir ela. Vai lá, abre lá. Vou botar isso na mesa pra ver melhor. Pode, pode sim. Ele tá com picanha, cara. Não, é. Eu quero açúcar. Pode ser sem açúcar, mãe? O meu? Não, eu quero com açúcar. Eu já gosto de churrasco. Ai, meu Deus. É com. Com costela. É com carne com osso. Não gosto deixa de carne eu pegar o costela no churrasco, fica horas, né? Pra deixa eu ver a cara dela. Muito deixa eu ver a cara. Ela tá viva, ó, se mexendo. Mas tá dura. Tá dura. Tá dura? Esse negócio tem que cozinhar muito, é? Não. Alexandrina, foi ele que fez. É mesmo. Ele devia estar experimentando, não era você, né? É que eu esqueci. Esqueceu. Esse é beludo. Você sempre esquece, né? Esse é beludo. Eu acho que tem que cozinhar mais. Não. Tá dura? Mas ele não, tem que não. Achar. Ele que não. Tem que achar. É. Se ele achar que tá bom, a gente quebra os dentes. Fala aí, Valdomiro. Não, não tá de quebrar os dentes, não. Ó, você não tem que achar nada, não. Aqui que tem que achar eu. Tá bom. Obrigada ali pelo café. De nada. Não, tá nada. Tá mole? Tá mole. Tá molinha? Ficou molinha. Pô, e você sobrou um molho aí dentro, não? É. Eu você posso ver? Acabou com arroz, né? É. Nossa. Ver pode. Ah, tem dá pra até cozinhar mais, porque tem bastante líquido. Nossa. Ainda, hein? E não pôs nada não, de não água. Não, fritou então, né? Não, tem que fritar ainda. Ainda tem que secar mais. E aí, Valdomiro? Posso experimentar? Vamos voltar é pra lá muita ou como fome. Que é? Eu acho que coitada, é muito comprida, o negócio pra conseguir fritar essa carne. Comprido como? Ela é assim, tem muita carne. Tipo, mas enquanto fritar. Tiver água, não vai fritar. Tá bom. Né? Não. Não vai fritar. Tô parecendo que eu tô com 10 dias no meu corpo. Caramba, ficou muito boa. Tá gostosa? Uhum. Eu quero não, eu quero um pedaço, um terço. Experimente, Chico. Não, um terço disso aí, é muito pra mim isso aí. Eu não consigo comer isso tudo, vou comer com a folhinha, vou lavar a folhinha. Eu sei que é difícil cortar esse pedaço que eu tô pedindo. Tá bom. Eu corto um pedaço pra mim também. Eu acho que tem que amolecer mais. Eu acho que tem que amolecer mais. Porque a cebola tá tão embaixo. É lógico. Ah, vocês gostam mais durinho assim mesmo, né? Ó. Eu gosto molinho, vou pegar essa aqui. Essa aqui começou a assar, ó. Fritar. Ó. Fazer um sanduichinho de folha. Aqui. Entendeu? Já pode comer? Eu acho que pode botar mais 20 já minutos. Pode comer? Eu acho que pode botar mais 20 minutos no fogo. Eu acho que pode. Vamos botar mais 20 minutos então? Bora. É. Eu acho que ela vai ficar mais gostosa. Vai ficar aqui? Por causa da contínua com ela. Então é uma hora. Eu tô atrevida. Vai lá, Valdomiro. Bota logo que a Alexandrina ainda tem que fazer o macarrão dela. Muito. Tá muito boa. Não mexi. Não mexeu, só experimentou. Só experimentei. É uma delícia. 20 minutos aí. Mais 20 minutos de fogo.
cachorro magro. Pode tirar. Tá mais bonita? Tá. Só que se eu botar essa coisa aqui, desaparece. Ah. Mas ainda tem água. Ainda tem água? Nossa, ela tá desesperada, gente. Parecendo que é o cheiro. Não, vamos dar um pedacinho pra Alexandrina. Ele tá prova agora. Tá, vamos cortar pra Alexandrina. Dá pra, só pra Alexandrina, vai. Não, mas eu vou comer com farinha, então. Olha. Não, vamos todo mundo comer, vai. Vamos todo mundo comer, deixa a água pra tirar depois. E depois deixa cozinhando, enquanto a Alexandrina faz outra coisa. A água não faz polenta, a água não faz polenta. Bebe. A água a gente bebe. Não, bota na farinha. É. Não pode? Gente, que calor. Pode, pode fazer assim, ó. Como eu vou fazer. Mas você não quer pôr no prato pra filmar? Não, não precisa ficar bonito igual o seu. Comendo com farinha já vai ficar bonito na farinha. É igual churrasco. Nossa senhora, deve estar maravilhoso. E aí, tá mais molinho, gente? Uhum. Você só põe a farinha e põe ela em cima. Ai, gente, nossa, você já sentiu no garfo que tá mole. Ai, gordura maravilhosa. Amor, corta um pedacinho pra mim, sem gordura. Mas mini, mini trisco. Mini trisco, aqui. Você vai achar um tambor de cerveja? Ah, não, vocês comem aí, depois eu vou comer, depois eu vou descansar. Não, mas é que eu quero explicar. Não, vai com você, vai daqui. Ah, você vai filmar eu? Tá bolinho. Tá bolinho, tá uma delícia. Filma eu, seu Miro. Deixa eu pegar minhas folhas. Já comigo, Chico. Alguém vai querer comer folha? Folha? Não. Essa pessoa ficou muito. Bom, o Chico vai comer carne hoje. Oh, acho que olha, já tá desmanchando. Tá, gente. Tá desmanchando. Tá desmanchando. Aí eu quero levar um pedaço pra minha marmita amanhã na viagem. Nossa, vou dormir. Você vai ver amanhã? Ah, é. Nós vamos ver a casa. Tá tão bem. Meninas, por favor, eu estou em evidência agora. Você nunca vai estar. É louco. Para com isso. Agora é minha vez. Valdomir, parabéns, ó. Depois de uma hora na pressão, ela ficou muito melhor. A gente tirou com 40 minutos e essa aqui tá com uma hora. Ela dissolve na boca. Cara, como ela já tá boa assim. Eu acho que se deixar mais tempo, ela vai acabar a água, vai começar a fritar. Pode ficar outra coisa que eu não sei que sabor tem, porque eu não entendo de carne. Mas ó, nota 20, Valdomiro. Muito obrigado. Que nem quando eu não consigo contar pra dar nota pra Alexandrina, essa tá muito boa. Obrigado, Chico. Perfeita, perfeito. Isso aqui com arroz, com farinha, com qualquer coisa. Nossa, eu vou assistir de novo pra aprender direitinho e vou tá, fazer. E tá com pouco sal, né? Tá, isso que eu já tinha falado, tá no ponto. Tá no ponto. Valdomiro, ó. Obrigado, Chico. Façam na sua casa, gente. Vocês vão adorar, tá uma delícia. Até o Chico Abelha gostou, gente. Deve estar muito bom. E come com folhinha, gente. Costela no bafo com cebola. Costela na pressão. É, não é cebola. Olha, a Natureba aqui tá comendo com folha de hora pra nós. Mostra lá, Valdomiro. Uma delícia. Uma delícia. Ela tá comendo com folha. Que a gente acabou de pegar. Que pegou lá na praça, lá. Folha de hora pro nove. Gente, que coisa boa. E Alexandrina? Como é que tá minha costela, Alexandrina? Eu não posso falar. Deixa eu ver como é que tá a sua costela, Valdomiro. Deixa eu ver. Tá gordinha essa costela. Valdomiro, você está de parabéns. Essa costela tá uma delícia. Pode casar de novo com Alexandrina. Pode casar de novo. Já achou a cebola aí? Ei, gente. A cebola lá embaixo. Gente. Já achou a cebola ou não? Alguém pegou não. A cebola? Eu tentei, não consegui. Nossa, deixa eu tentar. A cebola. Valdomiro, eu vou tentar. Ah, eu quero mais carne. Eu vou tentar capturar a cebola aqui. Vamos lá. Ah, a cebola dissolveu, meu filho. Não tem mais nada aqui. Ele tem a cebola, né? Ah, mas a cebola desapareceu. Tá no caldo, né? Não, já sumiu. Passei. A cebola não tem mais. É? Não. Menino, ó. Menino, tá muito gostoso. Mas menino. Muito bom, gente. Valdomiro vai comer agora você, né? Não, Alexandrina não é agora. Agora é nós, né, Valdomiro? Tá, porque você já deixou gravando, né? Beleza, então. Bom, gente, depois de uma costela maravilhosa aqui, ó, eu vou falar a verdade pra você, Valdomiro, eu não sou muito fã de carne, mas quando a coisa tá boa. E eu reconheço, essa ficou ótima. Obrigado. Ficou, assim, perfeita. Com 40 minutos, ficou meio durinha ainda. Mas uma hora, ela tava derretendo na boca.
E ó, você acertou na mão do sal e de tudo. A cebola deve ter dado um gosto lá, porque ela dissolveu, ela deve ter passado pra tudo, né? Ela derreteu. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa. Presença de Alexandrino. Faça posso, na sua posso casa. Posso usar a sua frase, Alexandrino? Pode, né? Pode. Eu vou cobrar. Tá usando o refrão dela? Pronto, já entrou. Agora entra de uma vez. Já apareceu. Deixa eu desaparecer ela aqui. Não. Não. Passa de cabrinho. Não, eu já vou sair. O pau me acha, né? Ô, Valdomir, você quer mandar algum abraço pra alguma pessoa especial? Vou mandar um abraço pra Heloísa do Espírito Santo. Luiz, um abraço pra você, viu? Um abraço, Luiz. Tudo bom? Ok, gente. Ó, peraí. Fala. A princesa do batom, Dona Rainha, manda abraço pra Luísa também. Ela tá no cantinho, mas tá aparecendo. Não, ela vai entrar depois, agora não. Deixa eu mandar abraço pra Luísa. Então manda um abraço pra Luísa. Um abraço pra Luísa, do Espírito Santo. Ok, agora os abraços que vocês pedem pro Chico Abelha. Na verdade, vocês pedem pra eu falar pra Alexandrina dar, mas se eu falar pra Alexandrina dar, vai ser muita complicação, né? Eu vou deixar uma parte pra você. Depois, acabei. Outros, metade pro Valdomir e metade pra Alexandrina, pra vocês não brigarem de noite. Ótimo! A gente okay. Não briga, é só sexta-feira. Entre tapas e beijos. Ok. Roberto Jares e Maria de Belém do Pará. E Ana Maria de Belém do Pará. Um abraço, Valdomiro. Um abraço. Ajuda eu, pô. Viu? Pô, eu sozinho não seguro essa, não. Vamos lá. Vânia de Natal, no Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço, Vânia. Abraço pra Siríaco de Campo Grande e Mato Grosso do Sul. Um abraço. Alicia Mesa de Montevideo. Abraço, Alicia. Alice, filha da Cláudia Fioravante, as gaúchas que moram na Guatemala. Yeah. Um abraço. Roseli Pascoal de Itaquaquecetuba, São Paulo. Um abraço, Roseli. Maria Aparecida Custódio da Silva, que mora na Austrália. Um abraço, Maria Aparecida, do outro lado do mundo. A Cláudia de Bilbao, na Espanha. Abraço, Cláudia. Rocilda de Manaus, que está morando em Portugal. Um abraço, Rocilda. Azinha Andreoli, de Hortolândia, São Paulo. Abraço, Zinha. O Reginaldo, a Maria José e o Matheus de Porto Alegre, Minas Gerais. Um abraço para a família. O Valdenor Silva do Jaçanã, São Paulo. Abraço. Patrícia Costa da França. Um abraço. E um abraço para Alexandre Souza de Caxias, Rio de Janeiro. Um abraço, Alexandre. Abraço, Alexandre. Manda um abraço para Alexandrina, que emprestou a cozinha, permitiu que esse vídeo fosse feito. Um abraço para Alexandrina. Vem aqui, Alexandrina. Eu apareci, gente. Um abraço para todo mundo. Agora tá feliz. Um abraço. Obrigado, gente. Um abraço para Ana Padovani. Tchau. Tchau, Ana. Câmera alguma? Será que vai ter uma musiquinha pra nós aqui hoje? Não vai ter? Pode ter, ué. Pode ter uma musiquinha? Pode. Então vamos fazer uma improvisadinha aí? Vamos ver o que vai sair. Eu vou passar fio dental, porque assim. Passa fio dental pra cantar, eu vou então. Eu né? Difícil. Você, Alexandrina, o que você preparou pra cantar hoje pra nós? Ah, eu não sei. Eu só sei um pedacinho só. A música que eu sei, só sei um pedacinho. Pode passar. Nem dá pra cantar, que só tem um pedacinho. Pode, você sabe um pedacinho. É porque o povo... Mas é aquela música de igreja? Não, assim como estou sorrindo, também quero te ver sorrindo, meu irmão que sofre. Música triste, né? Eu também achei um pouco, é? O Valdomiro falou sabe, não, não é que é triste. É porque tem muita gente, que tá com depressão. Então, e elas perguntam assim, Alexandrina, por que que você dá tanta risada e a gente... Não tem coragem de dar risada, eu quero sorrir igual você. Então eu tô explicando pra. Eu tô falando pras pessoas. Não fica com depressão, que é uma doença horrível. Quando ela estiver sentindo que tá com depressão, sai, vai fazer horta, vai plantar, vai passear, fazer caminhada. É melhor do que ficar num cantinho só falando que tá com depressão. Vai ler, vai... Então, ler vai assistir texto da Bíblia, que é pois muito bom. Pois é, eu falei pra mulher assim. Então, daí você não eu assiste peguei... o vídeo da Alexandrina. É, vou assistir. Não fica com depressão, porque senão a depressão vai tomar conta de vocês. E não é bom ficar com depressão. Alguma vez você já ficou com depressão na sua eu vida? Eu não, graças a Deus não. Mas não, aqui, porque fala. Eu não tenho tempo de ficar. Não tem tempo. Eu não tenho. Porque eu ria. Às vezes eu dou risada eu sozinha. Não sei se eu tô
ficando maluca, mas eu dou risada sozinha. Eu acho que não é eu você. Eu ligo o raio e toco pra dançar sozinha. Então, ah, você dança sozinha? Eu danço. Outro dia eu tava dançando aqui e o Valdomir ficou lá na porta. Será que ela tá doida? Será que eu vou ter que mudar ela de endereço? Então, ó, não fica. Quando você estiver com depressão, vocês cantam assim. Assim como estou sorrindo, também quero te ver sorrindo, meu irmão que sofre, que sofre, que sofre, que sofre. Tudo é maravilhoso, não sofra. Eu tô pedindo pra vocês e tô orando pra vocês, pedindo ao Divino Pai Eterno, que cada um de vocês vão ser ajudada por ele. Não fique com depressão. Qualquer dia eu vou ensinar pra eles como que faz a oração do Divino Pai Eterno. A gente vai ligar a televisão e vai acompanhar pra mandar pra eles como que benzer a água pra eles tomar a água do Divino Pai Eterno. Mas você não sabe, tem que ligar no canal no dia e na hora, é isso? É, assim, é porque as palavras que eles vão dizer, que o padre vai dizendo lá, e benze a água. Entendi, tá. É, eles lê lá porque todo dia... Tem que acreditar. Tem que ter fé. Porque todo dia eu benzo essa, eu encho essa garrafinha de água e benzo. Aí quando termina, ele ensina a benzer a água, que é do Divino Pai Eterno. E você vai tomando essa água? E eu vou tomando durante o dia essa água. Às vezes eu dou para as crianças também, dou para as crianças. É maravilhoso, é muito saudável. Outro dia eu tava com a garganta inflamada. Essa mesma água a gente benze e faz uma cruz. Bota na garganta. Na garganta. Qualquer lugar do corpo que você faz com fé. Com tem fé. Que ter fé. Você faz com fé, então toma essa água. Legal. É a água do Divino Pai Eterno, isso aqui. Então é melhor do que ficar com depressão, gente. Não sofra com depressão. E a música para espantar a depressão, dona Adriana? Ela tá afinando ainda lá, né? Conhece essa aqui, ó? As águas desabam para o mar, meus olhos vivem cheios d'água, chorando, molhando meu rosto de tanto desgosto, me causando mágoa. Mas meu coração só tem amor, amor, e era mesmo pra valer. Deixa eu tocar, meu Deus. Sobe, chora, fora. É. Liga aí. As águas desabam para o mar, meus olhos vivem cheios d'água, rolando, molhando meu rosto, de tanto desgosto, me causando mágoa. Mas meu coração só tem amor, amor, e era mesmo pra valer. Por isso a gente canta, sofre, chora, coração, morre todo dia sem saber. Parece que ele não jantou, né? Nossa mãe do céu, pode ver, tu ainda tá comendo. Eu vou arrumar a minha mesa aqui. Eu tô apreciando a costela, isso sim. Aquela que o Vital cantava, amor. Menina, ontem eu tava cantando uma que o Vital cantava.
esqueci. Tudo é do Pai. Ah, é? Essa? Mas eu sei só o refrão. Eu também sei cantar. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória. É dele a vitória, alcançada em minha vida. Essa ficou linda, gente. Essa ficou mais legal que a outra. As duas ficaram lindas. É. Pode pôr as duas. Senhor Valdomiro, aproxime-se da dona Alexandrina. Aproveite o momento que ela está inspirada. Dá um abraço. Dá um abraço. Cura, Senhor! Cura! Legal. Ai, que doido.